I greet you in the wonderful name of our Lord Jesus Christ. Saúdo-vos no nome maravilhoso de Jesus Cristo. All the way from Windhoek, Namibia. Estamos a falar a partir de Windhoek, Namibia. Wherever you are watching from, we are. Qualquer sítio onde estás a nos ouvir. We are blessed to be. You are blessed to be able to share the word of God with you. Estamos aqui para compartilhar a palavra de Deus convosco. My name is Pastor Anton. Eu chamo-me Pastor Antonio. House of Prayer Restoration Church. A igreja da casa de restauração. And we'll be sharing the word on spiritual maturity. Hoje vamos compartilharmos na maturidade espiritual. Spiritual maturity from the same verse, which is 1 Kings chapter 19. Vamos falar sobre a maturidade espiritual a partir do livro dos Reis, capítulo 19, from verse 7 to 9, versículo 7 a 9. And we'll be speaking on that verse on the spiritual maturity. Vamos falar sobre a maturidade espiritual. Apostle, we are glad. May God bless you and your leadership and your team. Apóstolos, agradecemos pela sua liderança e o seu time. So we're going to start with the word. Vamos começar com a palavra. Father, bless your word and bless the listeners. Querido Pai, abençoa a palavra e abençoa os ouvintes. And the word says, a Bíblia, a palavra diz, 1 Kings chapter 19, o livro de Primeiras Reis, capítulo 19, from verse 7 to 9. Versículos 7 a 9. The Bible says, a Bíblia diz, the angel of the Lord came back a second time. O anjo do Senhor veio a segunda vez. And touched him. E tocou. And said, e disse, get up. Levanta-te. For the journey is too long. Pois que a jornada é longa. For the journey is too much for you. Que a jornada é muito para ti. So get up. Ergue-te. Eat. Come. And drink. E bebe. Strengthened, fortalece-te by that food, pela esta comida, and he traveled, e ele viajou, 40 days and 40 nights, 40 dias e 40 noites, until he reached Moriah, chegou o monte, the mountain of God, a montanha de Deus. There he went into a curve. Então ele entrou numa, went into a curve. Ele entrou. Entrou no buraco. And he spent the night there. E permaneceu uma noite. We're going to talk about spiritual maturity. Vamos falar sobre a maturidade espiritual. The first thing we understand is that man is called to an assignment. Primeira coisa que compreendemos é que o homem é chamado. Elijah is called as a man of God to a purpose and assignment in a specific time. O Elijah foi escolhido para o propósito, para exercer certo propósito no determinado tempo. And he's called in a time where there is a crisis. E ele foi chamado no tempo que havia crise. There is famine in Israel. Havia fome em Israel. There is chaos in Israel. Havia confusão em Israel. And at this time is also being hunted. E nesse tempo ele estava sendo procurado by those who are enemies of God and his enemies as well. Aqueles que eram inimigos de Deus. And God comes through an angel to him. E Deus vem através do anjo a ele. And he says, eat, for the journey is long. E diz a ele, come, porque a jornada é longa. Now you understand. E compreende? Certain spiritual maturity, certa maturidade espiritual, they are often activated, às vezes são ativada, by a famine, an affliction or a conflict, através do da crise.
So you understand there is a famine, there is a problem in Israel. Entendemos que há problema em Israel. And here is Elijah. E ali estava o Elias. He is called by God. É chamado por Deus. He has been called by God. Tem sido chamado por Deus. And in a time of a crisis, no tempo da crise, he has to stand for God. Ele tinha que estar firme em Deus. And he has to represent God. E ele tinha que representar a Deus. And he has to represent the voice of God. Tinha que representar a voz de Deus. And it is God in heaven using him on earth. É Deus nas alturas que está usando ele aqui na terra. To govern people. Para governar o povo. Through the hand of God. Através da mão de Deus. So I come to you today, my brothers and sisters. So we were talking about spiritual maturity. Estamos a falar da maturidade espiritual. And we are looking at Elijah. Estamos a falar sobre Elias. A leader that has been called in time of crisis. O rei que foi chamado no tempo de crise. A leader that represents the voice of God. O rei que representa the voice of God. A voz de Deus. And he's also standing between God and humanity. Estava entre o Deus e a humanidade. And as an introduction I'm giving, I want you to understand that COVID crisis, coronavirus crisis, is calling for leadership. It's calling for leadership crisis. The situation is calling for leadership crisis. A situação chama da crise de liderança. They are calling for men of God. Chama-se da homem de Deus. That can hear from God. O homem que pode, que tem capacidade de ouvir a Deus. And also stand in between for men. Também que intervede entre os homens. And represent the voice of God. E representa a voz de Deus. And the only man of God that can stand in times like this, that understand how Elijah was going through, we were talking about spiritual maturity. Estamos a falar sobre a maturidade espiritual. And we were saying, estamos a dizer, that in the times like this, no tempo como este, God is looking, Deus está à procura, for men and women, de homem e mulher, that can be leaders in times of crisis. E podem ser líderes no tempo de crise. And the word that has been given to us right now. E a palavra que foi nos dada neste preciso momento. There are several things God is saying through an angel to Elijah. Há certas coisas que o anjo está a dizer ao Elias. The first word when the angel appeared for the second time, he says, "Get up." O anjo disse, "Levanta-te, erga-te." Get up. Levanta. There is no time to sleep. Não há tempo para estar aí a dormir. The journey is long. A jornada é longa. The journey is long. A jornada é longa. You need strength. Precisa ser fortalecido. And God is saying. E Deus está dizendo. Get up. Levanta-se. Africa, Africa, Brazil, Europe, America, America. He says, "Get up." Está dizendo, levanta-se. As a man of God, como homem de Deus, who hears from God, que ouve de Deus, driven by the Spirit of God, com propósito do Espírito de Deus, should supposed to discern the times, deve discernir o tempo, understand the crisis, compreender a crise, and understand what is God saying, e compreender e ouvir o que Deus está a dizer, in times like this, no tempo como esse, and God comes, e Deus and says, "Get up." E diz, levanta. There is no time to blame government. Não há tempo de culpar o governo. There is no time to blame some people. Não há tempo de culpar alguém. As a children of God, como filho de Deus, that lives in the realm of the spirit. As a children of God, como filho de Deus, that lives in times like this, que vive no tempo como esse, should be able to understand the Spirit of God. Devem compreender o Espírito de Deus. And what the Spirit is saying. E o que o Espírito está dizendo. We are here today. Estamos aqui hoje. To hear from God. Ouvir de Deus. And God is saying. E Deus está dizendo. Get up. Levanta. Get up. Levanta. God is looking for people.
people who can't hide in excuse. Deus está procurando as pessoas que escondem-se na desculpa. The church has to rise above excuses. A igreja tem que erguer, levantar acima da desculpa. The church has to rise above secular political government. A igreja tem que levantar acima do governo. Because we serve the King of Kings and the Lord of Lords. Porque nós adoramos o Rei dos Reis. The God that is above all gods. O Deus que está acima de todos os deuses. The King that is above all kings. O Rei que está acima de todos os reis. So we have no time to reduce ourselves. Nós não temos não há tempo de nos reduzirmos ourselves to the level of the secular government. Não podemos nos reduzir ao nível do governo. Because our kingdom is above all kingdoms. O nosso reino está acima de todos os reinos. And God is saying, get up. E Deus está dizendo, levanta-se. You can't blame anybody. Não podem culpar ninguém. Stand on your feet. Levanta-se. In all you can do, just de stand. De tudo que tiver a fazer, levanta. Stand in the word of God. Levante na palavra de Deus. Stand in the spirit of God. Erga-se no espírito de Deus. Stand in the presence of God. Esteja de pé na presença de Deus. And then the next thing he says is eat. A outra coisa que está a dizer é come. You got to drown yourself with the word of God and the spiritual prayer, fasting. Tem you eat the spiritual things of God. Sufocar com a palavra de Deus, tem que estar na presença de Deus, tem que comer a palavra de Deus. The Bible says we do not fight against flesh and blood. A Bíblia diz que não lutamos com a carne e o sangue, but against every spiritual principality. Mas lutamos contra todos os princípios, todas as principalidades do inimigo. In the time of Elijah, as much as God was saying, get up and eat. No tempo de Elijah, tal como Deus dizia, levanta e come. He was saying, drown yourself in the food of the Spirit and the food of God. Também está dizendo, sufoca-te com a palavra de Deus, com a comida espiritual. For the journey is long. Porque a jornada é longa. The journey is long. A jornada é longa. There is a crisis. Há crise. There is a crisis. Há crise. And the Bible says, put on the full armor of God. E a Bíblia diz que esteja preparado. From your legs to your head. A partir das suas pernas à cabeça. You got to be fit in the spirit. Tens que estar firme em espírito. You got to be powerful in the spirit. Tens que estar poderoso no espírito. So eating the word of God. Comendo a palavra de Deus. Digesting the word of God. Digestar a palavra de Deus. And being in prayer. E estando em oração, and God is saying, a Bíblia diz, God is saying, eat. Deus está a dizer, come. And he got up. E ele levantou. He rise. Levantou-se. From the excuses, he got up. Das desculpas que ele teve, levantou-se. From blaming other people, he got up from there. Em vez de culpar outras pessoas, levantou-se. He got up from looking on the government of the secular. He got up from there. Em vez de depender, olhar no governo, ele levantou-se. And he began to eat the food that God prepared. Ele começou a comer a comida que Deus preparou. The food that can actually activate his soul, spirit and body. A comida que pode ativar o seu corpo. The food that has been prepared by heaven. A comida preparada pelos céus. This is the food. Esta é a comida. As the Spirit of God is talking to me about this food. A palavra de Deus está a falar comigo. It is a food that é a comida. You don't just get satisfied. Já não, que não ficas satisfeito. But it is a food that gives you peace. Mas é a comida que te dá paz. In the midst of crisis. No meio da crise. It gives you comfort. Dá conforto. It's not just about the belly. Não só sobre a barriga. But it's about the soul. Mas também sobre a alma. And he got up and began to eat. Ele levantou-se e começou a comer. And he began to drink. E começou a beber. And Jesus says, I'm the living water. A Bíblia diz, eu sou a água viva. He that drinks of this, aquele que bebe physical water, essa água física, shall surely die. Morrerá. But he that drinks of my water, aquele que beber
da minha água shall surely live forever. E terá a vida eterna. And he begins to drink. Ele começa a beber. And the Bible says he was strengthened. Ele estava fortalecido. For the battle that is ahead. Para a batalha que estava aí. These are the end times. Esse é o fim de tempo. The devil has risen. O inimigo levantou-se. High unemployment. Tem muita o desemprego é alto. The viruses or diseases. Muitos vírus, muitas doenças. Divorces and marriage breakdown and family breakdown. Família. And there is chaos in the world. Há muita confusão no mundo. And this is a time. Este é o tempo. That the hand of the church. Que a mão da igreja. That will come out. Que poderá subsair. And say. E dizer. You have looked to the world. Olharam muito no mundo. You have looked to the government. Olharam muito no governo. You have failed. Falharam. They have failed you. Os falharam. Then come to the Lord, he that gives drink and food that satisfies your soul internally. And the Bible says he rose and he began to drink. A Bíblia diz que ele levantou-se e começou a beber. And the Bible says Jesus is the living water. A Bíblia diz que Jesus é a água viva. So to understand, para compreendermos, when God says to Elijah, quando Deus diz a Elias, get up, levanta-se, eat, come, drink, bebe, and begin to walk. E começou a andar. And the Bible says you were strengthened. A Bíblia diz que ele ficou fortalecido. You are strengthened. Ele ficou fortalecido. We don't have time to be weak. Nós não temos tempo de estarmos fracos. For the kingdom of God suffers violence. O reino de Deus sofreu. And violence take it by force. Tomaram isso pela violência. So I want you to understand. Eu quero que vocês compreendam. What God is saying. O que Deus está dizendo. Oh. And he's saying he was strengthened. A Bíblia diz que ele ficou fortalecido. For the battle that is ahead. Para a batalha que estava à frente. When I reach at this point, quando leio esta passagem, I begin to realize why, as a believer, as a Christian, you need to be strengthened. A realizar o porquê como cristão. And the Bible says he traveled. A Bíblia diz que ele 40 days and 40 nights. Andou de 40 dias e 40 noites. He traveled 40 days and 40 nights. A jornada levou 40 dias e 40 noites. And we are here today. Hoje estamos aqui. When I'm talking about spiritual maturity. Quando falo sobre a maturidade espiritual. And I'm talking about leadership crisis. Estou falando da crise espiritual. Spiritual maturity. A maturidade espiritual. And leadership crisis. E a crise de liderança. You can't be a leader in times of crisis. Você não pode ser líder no tempo da crise. If you have not matured as a leader. Se você não tem não alcançou a maturidade como líder. So you need to mature. Tem que ser tem que ter maturidade. And when the time of crisis comes, quando o tempo da crise chegar, you can be able to lead people. Para você ser capaz de liderar as pessoas. Through the voice of God. Através da voz de Deus. Without fear. Sem temor. Or without shaking. E sem ser abalado. And when we reach here, e quando chegarmos ali, 40 days and 40 nights. 40 dias e 40 noites. 40 is a representation of maturity. 40 é a representação da maturidade. When a man reaches 40, quando o homem chega, alcança 40 anos, we expect him to be mature. Esperamos que esta pessoa seja maduro. The Bible says Jesus fasted for 40 days. Que Jesus jejuou 40 dias. Jesus fasted. Jesus jejuou for 40 days and 40 nights. 40 dias e 40 noites. Because 40, porque 40, it means maturity. Representa maturidade. And we see here as well. Hoje também vemos ali that he walked for 40 days and 40 nights. Ele andou 40 dias e 40 noites. We looked at Moses. Olhamos a vida de Moisés. He looked at
400 years and also as well as 40 days and 40 nights. Moisés também presenciou ou jejuou 40 dias e 40 noites. So many people have gone through 40 days and 40 nights. Muitos presenciaram 40 dias e 40 noites. Because it's a representation that somebody is growing. Porque é o número que representa a maturidade. As a Christian, como um cristão, today we have been brought on this level. Hoje estamos nesse nível. Are we maturing? Estamos a alcançar a maturidade. Are we growing? Estamos a crescer. Because crisis, porque a crise, shows whether you have grown. A mostra que você está maturo. Problem is an opportunity to reveal yourself. O problema é uma oportunidade de revelar-se a si próprio. The crisis reveals leadership. A crise revela a liderança. Crisis reveals maturity. Crise revela a maturidade. So if you are not matured, se você não é não alcançou a maturidade, and if you are not a true leader, e se você não é for o líder verdadeiro, in this time, nesse tempo, your maturity will be questioned. A sua maturidade será inquestionável. Your leadership will be questioned. A sua liderança será interrogada. Because 40 days and 40 nights. Porque 40 dias e 40 noites. It was a preparation. Foi o tempo de preparação. 40 days and 40 nights. 40 dias e 40 noites. Is a preparation for Elijah. Foi o tempo de preparação para Elias. Is a preparation for Apostle Paul. Foi o tempo de preparação para o apóstolo Paulo. It is a preparation for Jesus. Foi também a preparação para Jesus. To grow into maturity. Para crescer a maturidade. So that when you reach on the level of crisis, quando o tempo da crise chegar, you don't turn around and blame people. Você não começa a culpar. You don't turn around and blame the government. Você não começa a culpar o governo. But you would say, podemos dizer, I have a word from God. Tenho uma palavra de Deus. I am satisfied in God. Eu estou satisfeito em Deus. I have been fed by the Spirit of God. Eu tenho sido sustentado pela palavra de Deus. And after 40 days and 40 nights, depois de 40 dias e 40 noites, God elevates him. Deus o ergueu. After 40 days and 40 nights, depois de 40 dias e 40 noites, is on the mountain, no topo da montanha, the mountain of God, na montanha de Deus, he can see the world, ele pode ver, he can see the vision, ele pode ver a visão, the vision for the people of God, pode ver a visão do povo de Deus, the vision for his family and his a future, visão para sua família, he is on top, ele está no topo. Not to be proud, não para não ter orgulho, not to look down on those, não é para olhar e desprezar os outros. He's on top. Ele está no topo, em cima. Not to abuse people, não para abusar as pessoas, but to see the vision of God, para ver a visão de Deus. And to pull those who are down, e levantar, erguer aqueles que estão embaixo, and bring them on top, para lhes levar também acima. In prayer, em orações, in encouragement, em palavras de encorajamento, in the word, na palavra. He's pulling them. Ele está a começar a levantar os outros. Começar a levantar. He said, "Come to the mountain of God." Vem na montanha de Deus. What is a mountain of God? O que é a montanha de Deus? It's a place of deliverance. É lugar de livramento. It's the place of impartation. É o lugar de dar um impacto. It is a place of elevation. É o lugar de elevação. The mountain of God. A montanha de Deus. Only them. Somente that have been in the wilderness, os que têm estado no deserto, 40 days and 40 nights, 40 dias e 40 noites, are now elevated to the mountain of God, possam ser elevado para a montanha de Deus, and they can see, e podem ver, the vision of God, a visão de Deus, and they call forth the people of God, e chamam o povo de Deus,
into the vision. Para a visão. I'm here to decree and declare the word. Eu estou aqui para declarar that you might have gone through 40 days of quarantine. Talvez você passou 40 dias de quarentena. You might have gone 40 days of isolation. Talvez ficaste 40 dias na isolação. You are going through troubles after troubles. Talvez você passar problema depois problema. But God is saying. Mas Deus está dizendo. It's time I elevate you. É o tempo para te levar. Of God, para a montanha de Deus, where there is deliverance, there is impartation, there is elevation, there is promotion in your life. This corona, by the time it's finished, you have grown spiritually. Drown yourself in the word of God, and you will be elevated in this time of isolation. Cling unto God. From the word of God, esteja em oração, so that the time comes, para que o tempo venha, you can be lifted, e serás levantado, to the mountain of God, para a montanha de Deus, impartation, será impartado, deliverance, livrado, elevation, e elevado, healing, e curado, at the mountain of na God, na montanha de Deus, the mountain of God, a montanha de Deus. In this sense, significa. In this sense, also means the presence of God. Em outra palavra, também significa a presença de Deus. When he was called by an angel, ele quando foi chamado por um anjo, it was the calling. Era chamada to go through again the process. Era uma chamada depois houve também o processo. 40 days and 40 nights. 40 dias e 40 noites. Into the mountain of na God. Na montanha de Deus. Oh, the devil is a liar. O inimigo é mentiroso. What is meant for evil? O que ele significou para fazer God mal, is turning it around for good. Mudar para o bem. We have been in the dark. Nós temos estado no, na escuridão. But God is elevating us to the mountain. Deus está nos elevar à montanha. Oh, Jesus. Hallelujah, somebody. Somebody, somewhere there, you are busy receiving a deliverance right now. Estás a receber o livramento neste preciso momento. What has happened to you? God is saying, I'm about to elevate you right now. O que aconteceu contigo? Deus está a dizer que está a para te elevar. After the mountain of God. Depois da montanha de Deus. After the mountain of God. Depois da montanha de Deus. He goes into the curve. Ele entra num buraco. He goes into the curve. Ele entra num buraco. And the Lord is going to appear to him with a word. E o Senhor aparece. Elijah, what are you doing? Elijah, Elias, o que estás a fazer? I have been zealous of God. I've been zealous for God. I've been passionate. Tenho estado muito. The Israelites have rejected your covenant. Os israelitas rejeitaram-te. And they have built themselves an altar. E ergueram para si altar. And they're busy killing prophets. E estão a matar os profetas. He's going to get into the curve. Ele há de entrar no buraco. After you have seen the mountaintop. Depois de ver o topo da montanha. Why should you go through depression? Por que é que você fica na depressão? You have tested the presence of God. Você já testou God, o Deus. God has given you the vision. Deus já te deu a visão. Why should you go through depression? Por que é que estás mais na depressão? Did what God has done for you before you go through corona, was that not enough? O que Deus fez para ti antes do corona não é suficiente? And you are saying everybody is dying. Depois te disse que todas as pessoas estão a morrer. But God is saying to you. Mas Deus está a dizer. You have been with me on top. Você tem estado comigo no topo da montanha. I'm gonna be with you in the valley. Eu também estarei contigo no vale. Why should you be depressed? Por que é que estás depressado? There is no time to be depressed. Não há tempo de estar na estresse. The word of God came to him. A palavra de Deus veio. In the curve. No buraco. At night. À noite. Oh. Oh. Jesus. Jesus. He
He's a son of God. É o filho de Deus. He has been in heaven. Ele tem estado no céu. He came from heaven. Veio dos céus. And he's in Gethsemane. Está no Gethsemane. And now he's crucified. E agora está sendo crucificado. And he's saying this word. Ele está dizer. My God. Meu Deus. My God. Meu Deus. Why have you forsaken me? Por que que me abandones? He does not ask. Ele não pergunta. His apostles. Os seus apóstolos. Why did God forsake him? Por que que Deus o abandonou? He doesn't ask his mother Mary. Ele não perguntou a sua mãe. Why did God forsake him? Por que que Deus o abandonou? But he's looking at God. Mas ele está olhando a Deus. And saying, my God. Pergunta, meu Deus. You, my God. Tu, meu Deus. Why have you forsaken me? Por que que me abandonaste? There may be somebody today. Talvez esteja alguém watching this. A ouvir esta mensagem. Wherever you're watching from. Em qualquer lugar que estiver a assistir. You may be asking the same question. Deves a perguntar-se a mesma pergunta. Elijah here is asking the same question. O Elias faz a mesma pergunta. I've been passionate about God. Tenho estado apaixonado a ti. But why are we dying? Por que que estamos a morrer? Why are we dying? Por que estamos a morrer? Why are we hungry? Por que estamos fome? Why has God forsaken? Por que Deus nos abandonou? Here is what God says. Isso é que Deus está dizendo. And the Lord said. E Deus disse. Go out. Vai. Hey, verse 11. In verse 11, the Lord says. Go out, vai fora, and stand, and levanta-se, on top of the mountain, no topo da montanha, in the presence of God, na presença de Deus, for the Lord, porque o Senhor is about to pass by, está para passar, then a great power, então grande poder, power, grande poder, mighty wind, grande poder, begin to pass, grande vento começou a passar, shut. All the rocks on the mountain. Shut up, break all the rocks on the mountain. E quebrou todas as rochas na montanha. You have seen the miracles of God. Você viu o milagre de Deus. On top of the mountain. No topo da montanha. You see the hand of God. Você viu a mão de Deus. When everything was going quando right. Tudo estava mal. Now you have gone into the valley. Now foste ao vale. Now you have gone into the valley. Foste ao vale. Depression. Com estresse. Anxiety. Muita problema. Fear. Medo. You are in the valley. Estás no buraco. And you say God. Estás a perguntar a Deus. God is saying. Deus está dizendo. Go back on top of the mountain. Volta na montanha. What are you doing in the valley? O que estás a fazer? Rise again. Levanta-se. The presence of God is on top of the mountain. A presença de Deus está acima da montanha. On top. No topo da don't montanha. Don't come down. Não vem embaixo. Don't come down to não the level of your enemies. Não vem embaixo da sua inimiga. Don't inimigo. Come down to the level of the devil. Não vem, não vem, não se he is too low for you. Seus inimigos estão muito embaixo. He is too small for you. Está muito pequeno para ti. Rise to the mountain. And the presence of God is there. Onde está a presença de Deus? That's where your deliverance is. Onde está o livramento? Your breakthrough. Onde está a sua livramento? Impartation. A sua impartação. The true vision. A visão verdadeira. Possession, prosperity. Tudo que precisas. On top of the mountain. Está acima da montanha. Go back on top of the mountain. Volta acima da montanha. Into the presence of God. Na presença de Deus. You are matured. Você não tem certeza? You can stand this. Você pode. You can overcome this. Pode aguentar. On top. Pode vencer. In the presence of God. Na presença de Deus. That's where. Ali é onde. The power is. O poder está. So maturity. A maturidade. Is to remain. É manter. In the presence of God. Na presença de Deus. And you begin to pull people. E começa a levantar, ajudar as pessoas. You might be a leader somewhere. Você pode ser um líder em qualquer lugar.
some church somewhere. Talvez é um líder numa das igrejas. In Brazil, Portugal, Angola, Mozambique, India, China, America. And you are now in the valley. E estás no vale. And you are being entertained by your enemies. Estás sendo God is saying, arise. Deus está dizendo, go on top of the mountain. Vai ao topo da montanha. That's where the presence of God is. Onde está a presença de Deus. You are a leader. Você é um líder. In time of crisis. Em tempo de crise. In time of crisis. Em tempo de crise. You need to be on top. Tem de estar acima da montanha. In the presence of na God. Na presença de Deus. I'm going to close with this. É de fechar. Miles Monroe, in his book called Crisis, no seu livro chamado Crise, he says crisis. Ele disse a crise. In Chinese, em chinês, means opportunity. Significa oportunidade. So this is an opportunity. Essa é uma oportunidade. That whatever we have gone through in 40 days, de tudo que fizemos, que passou conosco em 40 dias, whatever we have gone through in 90 days, de tudo que se passou de nós em 90 dias, we are now on top. Nós espiritualmente estamos acima. In our spiritual lives, na nossa vida espiritual, we are undefeatable. Nós nada pode nos vencer. Undisputed. We can't fall. Nós não podemos cair. In the presence of God. Na presença de Deus. In the presence of God. Na presença de Deus. Maturity. A maturidade. Spiritual maturity. Spiritual maturity. In the battery. Can't see anything. Okay. Are you good? Spiritual maturity. A maturidade espiritual. Is to be able. É ser capaz. To handle crisis. De manter a crise. To handle crisis. Manter a crise. To build the people. To build the people. Ajudar as pessoas. In times of crisis. No tempo da crise. I want you to be strengthened. Okay, que estejas fortalecido. I want to be blessed. Eu espero que estejas abençoado. In this time of crisis. Neste tempo da crise. Wherever you are. Em qualquer sítio onde estiveres. Whatever season you're going through. Que momento de se encontrar. I want you to fight to go on top of the roof. Eu quero que você lute para chegar em cima da montanha. Don't let the devil invite you into the curve. Não aceita o inimigo te meter embaixo. Your deliverance is already guaranteed. O seu livramento é garantido. Your victory is guaranteed. A sua vitória é garantida. In the presence of God. Na presença de Deus. On top of the mountain. No topo da montanha. In the presence of God. Acima da montanha, na presença de Deus. The presence of God. Na presença de Deus. In Genesis. No livro de Gênesis. It is called the Garden of Eden. Significa o jardim do Éden. So the Garden of Eden means the presence of God. O jardim do Éden significa a presença de Deus. And means the full enrichment. Garden of Eden means that every blessing, physical, spiritual, fruits, prosperity is in there. A presença de Deus significa todas as bênçãos de Deus, física, espiritual, todas as bênçãos de Deus se encontram ali. In NIV. No livro da Bíblia, da versão NIV. Still the same verse. No mesmo versículo. First Kings. Primeiras Reis. Chapter 19. Capítulo 19. I'll close with verse 11. É de terminar com o versículo 11. First Kings chapter 19. Primeira Reis capítulo 19. Verse 11. Versículo 11. The Lord say. A Bíblia diz, o Senhor diz. Go out. Vai. And stand. E levanta-se. On the mountain. Ao topo da montanha. In the presence of God. Na presença de Deus. For the Lord is about to pass by. Porque o Senhor está para passar. Then a great and powerful wind. Um grande vento. Tore the mountains apart. Quebrou a montanha.
And shut up the rocks before the Lord. E quebrou as pedras. I'm going to close there. Ele fechar. I want you to understand. Quer que compreenda. The presence of God. A presença de Deus. Garden of Eden. O jardim do Éden. It's all has to be possessed through spiritual maturity. Tem que ser ocupado através da maturidade espiritual. And in times of crisis, no tempo da crise, your maturity, a sua maturidade, and your leadership, a sua liderança, is very vital and important. É muito importante to the massive congregation of Jesus Christ around the world. Ao povo de Deus a nível do mundo. We're going to close. Vamos terminar. Father, I pray in the name of Jesus. Pai, eu oro no nome de Jesus. Across the world right now. Todo mundo, neste preciso momento. Bless each and every soul. Abençoa toda a alma. Break every yoke. Quebra todo jugo. Elevate your people. Levanta. Increase impartation. Impacta o seu povo. And may your people be blessed. E abençoa o seu povo. May your people be elevated. O seu povo seja elevado. We pray for Brazil. Oramos para o Brasil. We pray for Angola. Oramos para Angola. For Mozambique. Mozambique. Portugal. Portugal. India. India. Italy. Italia. America. América. As much as Africa. Assim como a África. And the whole world. E todo mundo. May your loving hand be upon your children. Esteja sobre os seus filhos. Amen. Amen. Apostle, God bless you. Apóstolo, Deus que te abençoe. Thank you for this opportunity. Muito obrigado por essa oportunidade.